Bora, rapaziada! Partindo aí para mais uma aventura, mais um episódio aí da nossa série BR-27, galerinha! Hoje estamos aqui no estado do Rio Grande do Norte e nossa aventura começa aqui na cidade de Caicó e vamos em busca da capital Natal. Isso mesmo, hoje vamos descarregar aí em Natal. Já mandar aquele salve para toda a galera do Rio Grande do Norte. Tamo junto, galerinha! O salve de hoje é mais que especial, vai para nosso amigo Lístério Dias. Forte abraço aí, meu amigo. Obrigado por acompanhar o canal desde o início. Desde o início aí que o nosso amigo Lístério Dias acompanha e dá uma força para o nosso canal. Muito obrigado aí, amigão. Tamo junto sempre. Vamos pegar aqui à direita, galerinha. E vamos em busca aí da capital Natal. Carregamos aqui nessa obra. Carguinha de hoje aí é 22 toneladas de pallets vazio. E hoje vamos de Scania, hein? Olha o trem passando ali do lado, hein, galerinha? Lembrando aí que nosso objetivo é gravar um vídeo em cada estado brasileiro. Já tem algumas aventuras em outros estados aí. Dá uma olhada na playlist BR-27. Vocês vão gostar. Passamos aí por várias cidades em outros estados. Vamos deixando o Caicó aí no retrovisor do Scania, hein? Caicó vai ficando na saudade. E vamos em busca da capital Natal. Mas antes, vamos passar por algumas cidades aqui no estado, aqui no Rio Grande do Norte. Vamos que vamos, galerinha! Posto da Polícia Rodoviária Federal. Mas cadê os botas, hein? Deve estar multando muriçoqueiro. Se bem que parece que não tem nenhum policial nesse posto. Ou estão escondidos esperando aí os muriçoqueiros aí para dar o bote, hein? Muriçoqueiro sofre na mão dos botas. Scania tá top, Scania tá show nas cores do mapa EAA. Lembrando aí, galerinha, mapa EAA é distribuído gratuitamente aqui no canal do YouTube EAA Games. Dá uma passadinha lá, galera. Mapa é top demais e é de graça. Vale a pena adicionar aí no seu Euro Truck Simulator 2. Mas vai aonde, hein, motora? Sejam todos bem-vindos à região de Currais Novo, galerinha. Fica bem próximo aqui da divisa com o estado da Paraíba. Inclusive, o vídeo anterior da nossa série BR-27
Se você ainda não viu, foi no estado da Paraíba, hein? Descarregamos na capital João Pessoa, especificamente no porto de João Pessoa. Se você ainda não viu o vídeo, dá uma olhada aí na playlist BR-27 aqui no canal, hein? O amigo ali vai levando é madeira atrás, hein? Cê é louco, hein, cachorreira? Mas vai aonde, hein, motora? Cidade de Currais Novos tá top, hein, galerinha? Se tem uma coisa que tô vendo nessa série é que as cidades no mapa EAA são grandes e bem feitas. Muito bom para um mapa que é gratuito. Semáforo nessa cidade nem tem, hein, galerinha? Assim, atrasa a vida do motora. Passar por dentro de cidade com caminhão é osso, hein, amigo? Aproveitar para dar um 360 aqui no bruto. Essa pintura do mapa EAA ficou show, hein, migão? Scania tá desfilando com essa pintura. Vamos deixando o Currais Novos aí para trás, vai ficando na lembrança. Não dá para ficar fazendo hora não, porque temos que entregar essa carga aí no horário. E vamos tocando aí a viagem com Scania. Lembrando, galerinha, que não escolho o caminhão e nem a carga que vou pegar. Monto a rota dentro do estado e seja o que Deus quiser, migão. Assim fica mais real a nossa aventura aqui na série BR-27. Saí daqui, para quem tá indo sentido João Pessoa, Recife. Mas vamos pegar reto aqui em busca aí da capital Natal. Vai ser o palco da manobra de hoje. Chegando aqui na região de Parnamirim, já mandar um salve aí para toda a galera de Parnamirim. Tamo junto, galerinha. Natal tá logo ali na frente. Vai segurando aí que já estamos quase chegando para fazer aquele descarrego, para fazer aquela manobrinha top para vocês. Segura aí, hein, galerinha. Maldade, hein? Esse aqui fechou antes da gente passar. Aí vai dar uma atrasada na viagem mesmo. Mas a gente tira esse desconto aí na estrada. Se você chegou até aqui comigo, já peço aí para dar uma força no canal, deixar aquele like maroto no vídeo e já se inscreve para dar uma força para a gente. Tamo junto, galerinha. Vai ajudando aí no crescimento do canal. Parnamirim ficou aí para trás. E sejam todos bem-vindos à capital do Rio Grande do Norte. Natal vai ser aí o palco da manobra de hoje, hein, galerinha?
Rapaziada, já deixa aí nos comentários o que vocês estão achando da nossa série BR-27. Se tiver alguma dica ou sugestão, deixa aí também. Se quiser receber aquele salve maroto, deixa aí nos comentários que mando no próximo vídeo. Olha aí, galerinha, bandeira linda essa do nosso país, hein? Apesar de todos os problemas, temos orgulho de ser brasileiro. Aqui vai uma curiosidade. A estrela que fica lá no topo representa o estado do Pará. Aí, galerinha, finalmente chegamos aí ao nosso destino final. Aquela ali na frente é a nossa vaga e vamos partir para a manobra. Puxar o bruto um pouco aqui para a rua, fica melhor para manobrar. Se bem que o pátio tem bastante espaço, então é só ir de boa que dá para manobrar tranquilo. Eu gosto de manobrar de dentro da cabine do bruto. Acho que fica mais realista. Só olhando nos retrovisores e vendo os pontos da carreta. Muito top, hein, migão? Tem gente que prefere manobrar de fora. Galerinha, manobra executada com sucesso. Chegamos aí ao fim da aventura de hoje, aqui no estado do Rio Grande do Norte. Espero que estejam gostando da nossa série. Dá uma olhada aí nas outras aventuras lá na playlist BR-27. Deixo aqui meu forte abraço e até o próximo vídeo.